Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Já estamos aqui para dar início a mais um vídeo para o nosso canal. E meus amores, hoje é dia de chuva por aqui. O tempo deu uma mudada, assim, vamos dizer que de uma hora para outra. Tava sol ontem, tava calorzão, assim, tava bem gostosinho, sabe? Mas hoje já tá frio. E chovendinho também. Eu digo chovendinho, pessoal, porque não é aquela chuva forte, é aquela chuva fraca. Então eu vou mostrar a minha rotina aqui no rancho, né? Uma rotina de organização de dona de casa. Aqui, para quem não conhece, né? Nós moramos em um rancho que nós mesmos construímos. Meus amores, muito prazer, né? Para você que não me conhece, eu me chamo Marielle, mas podem me chamar de Mari, tá, meus queridos? Tem mais vídeos aqui no nosso canal. Fiquem à vontade para conhecer melhor a nossa família. E meus amores, para você também que não sabe, eu tenho meu canal de receitas também. Vou deixar o link no primeiro os comentários fixados e na descrição do vídeo também, viu? Corre lá também me ajudar. Tô tentando postar vídeos lá também, mas sempre vai ter vídeos lá, tá? Eu não vou parar com o canal lá. É, por mais que esteja vídeos às vezes durante 4, 5 dias, eu vou tentar me organizar aqui em casa. Porque hoje foi o início das aulas por aqui. E agora, pessoal, nesse exato momento aqui já é depois do almoço, tá? Então, nesse momento eu tô sozinha agora aqui em casa. E estando sozinha, querendo ou não, quem é mãe, quem é dona de casa sabe, né? Que é melhor a gente organizar toda a casa assim, parece que organiza mais rápido, né? Quando não tem ninguém assim junto aqui em casa. O nego foi levar as crianças na escola. E aí, meus queridos, eu vou organizar tudinho aqui, vou dar uma baita de uma organização. Eles já deram uma ajuda pela manhã, tá? Cada um arrumou o seu quarto, os meninos ajudaram a arrumar o nosso quarto. O nego me ajudou aqui também lavando a louça. E agora que é depois do almoço, todos eles já saíram, porque tá chovendo, então o nego teve que levar eles de carro lá, né? E meus amores, deixa já o teu like aqui também agora no início do vídeo para você não estar esquecendo depois. E esse, meus amores, é o meu Instagram que tá passando aqui na tela. Corre nos seguir por lá também, viu? Meus amores, vou dar aquela organizadona rápida aqui em casa e vou estar mostrando tudinho, compartilhando tudinho com vocês, tá? É, poderia fazer vídeo lá fora hoje, mas porém está chovendo, pessoal. Tem muita coisa para fazer lá para fora, tá? É, até a parte da obra aqui, hoje o nego deu uma parada, porque hoje ele ia erguer essa parte toda, mas tá chovendo, ele tem que buscar pedra, tem que buscar massa, tem que buscar as coisas, e como tá chovendo, já dificulta um pouco, né, pessoal? Então hoje aqui nessa parte da obra, é, atualizando aqui vocês, né, nessa parte aqui ele não vai fazer nada hoje, tá, pessoal? É, a gente tá planejando bem certinho de ver com o que vai fazer essa parte aqui. O nosso querer, como muitos também já comentaram que queria ficar lindo, era colocar vidro em toda essa parte da frente. Não sei se vocês conhecem, eu acho que a maioria sabe. Aquele vidro que quem tá de fora não vê quem tá aqui dentro. E quem tá aqui dentro vê o lado de fora. Eu queria colocar esse vidro aqui, pessoal, nessa parte da frente toda, sabe? Que ia ficar bem claro aqui, né? Não ia escurecer nada. Ia ficar bem mais bonito, né? Porém, meus queridos, sai muito caro mesmo, tá? Então a gente vai fazer conforme as nossas condições, né? Conforme o meu salário e conforme o salário do nego dá certo, tá bom? A gente vai aos poucos aqui construindo, aos poucos a gente vai incrementando o rancho, né? Arrumando o rancho. E eu tô querendo, pessoal, tirar aquela placa. Eu tô incomodada com aquela placa ali do rancho que estaria escondida ali na cozinha, tá? Eu tô querendo colocar ela pra cá. Eu vou ver se depois eu consigo pendurar ela por aqui, se ficar bonito, né? Se não ficar bonito, eu deixo lá mesmo. E quando a gente fizer o portão, a entrada do portão, aí sim eu coloco lá pra fora, tá? É, vocês sabem que tem muitas coisas que fazer pra fora. Mas, meus amores, hoje vou ficar aqui por dentro do rancho, tá? É, logo, logo mais pra frente eu vou fazer um outro tour atualizado por aqui, que já tá mudando muita coisa por aqui, né? Tá bem diferente. E aos pouquinhos a gente vai. Vou mostrando tudinho pra vocês. Então, meus amores, bora pro vídeo, né? Sem perca de tempo, porque eu tenho muita coisa pra fazer por aqui. E não esquece, vai lá no meu canal de receitas também, viu? Hoje é segunda-feira por aqui, pessoal. É, eu vou fazer de tudo pra postar um vídeo por lá hoje também. Então, corre pra lá. Você que é inscrito aqui do meu canal, corre lá também me ajudar. Se inscrevam lá também, pessoal. Estamos quase batendo 5K. 5 mil inscritos por lá. Aqui nós estamos, acho que em 64 mil, né? Então, meus amores, corre pra lá me dar aquela força também, viu? Então, bora pro vídeo.
Olha só, meus amores, quando eu digo chuvinha, é essa chuvinha assim, ó. Não é garoa e não é chuvona. É uma chuvinha. Ela cai assim mais leve, ela cai assim mais fraca, tá? E vou estar mostrando aqui por dentro para vocês como que tá. Tá bem bagunçado, tá, pessoal? O que tá de organizado aqui só essa mesa que agora há pouco eu limpei. Aqui eu tenho que terminar de dobrar e guardar algumas coisas. Toalha molhada eu vou deixar por aqui. É, aqui tá bem bagunçadinho assim, sabe? Daí aqui essa parte, ó, aqui de dentro, tá bagunçado agora porque é depois do almoço, tá, pessoal? Eu coloquei, tirei ele de fora e coloquei tudo aqui para dentro. Mas olha só, de louco. Nossa, tá, essas aqui já estão todas limpas. O nego já lavou antes dele sair, já me ajudaram, né? E por dentro da casa, meus queridos, tá bagunçado. Porque eu não sei se na casa de vocês é assim. Mas aqui, pelo menos, é assim, pessoal. No sábado até que eu faço alguma coisa, tá? Mas no domingo, meus amores, eu não faço praticamente nada, a não ser uma comida e lavar louça. Só. Tá, não faço mais nada assim mesmo. E aí, a bagunça de cinco pessoas, né, aqui em casa vai ficando. É, sempre no domingo a gente para assim para aproveitar, viu? É, ontem a gente aproveitou muito mesmo. A gente brincou com as crianças, a gente assistiu, a gente dormiu um pouquinho até mais tarde. Então eu não tenho que reclamar, sabe? Da bagunça que, da baguncinha, né, que tá aqui hoje. Tenho o prazer de organizar para minha família. Porque agora já iniciaram-se as aulas, estão todos na aula agora. Já foram, né? O nego já levou e estão todos por lá. Então agora eu vou organizar tudinho por aqui, tá? Vocês vão vendo peça por peça que eu vou mostrando para vocês. You always said we were the good ones. Like an 18 minute thriller movie. I always knew you always meant it. But now we're standing on the bedside too. Sorry for that. Now you need space. I get it. Like you said, it's alright. So I'm counting all the days till you come around to show me what you found. Since breaking from this misery, I wish that you could see me now that you're gone. Cause you need to be alone, away from my chemistry. I just hope you'll end up. Come around. Will you come around? Oh, believe me, we're the good ones. You know I always got your back. So please don't tell me that I broke. I could never live with that. Oh, I never meant to hurt you, but I hurt you, so sorry for that. Now you need space, I get it, like you said, it's alright. So I'm counting all the days till you come around to show me what you found. Since breaking from this misery, I wish that you could see me. High school when they met, and things got kinda awkward.
with sparks in the air. He would stare at her in class, and she would try to act cool. But it was obvious, like, they would be together. Meus amores, por aqui vocês viram que eu dei aquela organizada. O que falta é varrer o chão e passar um paninho, tá? Eu só vou dar uma varridinha aqui pelo meio, assim mesmo, passar um paninho, só pra ficar um cheirinho, tá? Aqui no quarto do Júnior eu fiz a mesma coisa. Essas pipas ali, pessoal, depois eu só vou erguer aqui na cama pra varrer, passar um paninho e vou deixar no cantinho ali. Tá lá no cantinho, tá os sapatos dele, no negócio ali eu já arrumei. E eles estão com uma folia agora de pipa, pessoal, que meu Deus do céu, até a Esther agora entrou no meio. Ó, vou deixar, bom, tem outro prego aqui em cima, eu vou colocar aqui, ó, que ele fica pendurado. Ó, pelo menos fica melhor de eu dar uma limpada, né? Aí fiz a mesma coisa, só dei aquela organizada, dobrei umas roupinhas que tava aqui espalhado. E agora eu vou varrer aqui, vou varrer os dois quartos, né, e passar um paninho. E eu vou passar, pessoal, um paninho bem torcido, com desinfetante, tá? E com lustramóveis não, como que é? Com aquele óleo de peroba, tá? Ó, podem ver que tá bem sujinho assim, ó. E vamos terminar de dar aquela organizada por aqui. No chão, né? Tão bonitinho, né? E gostoso, né, pessoal? O chão, assim, limpinho e cheiroso. Que tá uma poeira, né? Porque ontem não choveu, tá, pessoal? Eles saíam lá pra fora e vinham aqui pra dentro. Então, por isso que tá bem sujo, assim, sabe? O chão, né? Dessa parte. Que daí, no domingo, a gente tira pra aproveitar. A gente não tira pra ficar limpando, não, viu? Daí, por isso que na segunda-feira sempre tá, é o dia que tá mais bagunçado a nossa casa. Ó, pessoal, peguei um balde com água e o pano já. Esse pano, pessoal, ele não é encardido, viu? É a cor dele que é marrom, assim, listradinho. Eu peguei e já comprei uma cor, assim, marrom. Porque pra tá passando pano no chão e pano nas coisas, o pano branco, ele vai encardir um dia, né? Não adianta. E só pra avisar vocês, tá? Que essa cor não é tudo encardida. Ele é, assim, já escuro. Se tá encardido um pouco, deve tá, com certeza, né? Mas eu já peguei, pessoal, um pano, assim, escuro pra não ficar aquela panarada encardida aqui. E eu vou estar passando, ali só tem água ainda, tá? Eu vou estar usando esse desinfetante aqui, ó, que eu comprei agora nessas últimas compras. Eu ainda não usei ele. É muito cheiroso, pessoal, ele, ó, ele é de lavanda, ó, tem um cheirinho de lavanda, né? Antibaque, olha só. E tem um cheiro, gente do céu, cheirinho de lavanda, né? Vocês devem, sabe, as donas de casa e devem saber o cheirinho que tem, tá? Então, vou estar despejando ali um pouquinho desse desinfetante de lavanda. Gente, que cheiro mais gostoso. Gente do céu, vocês não têm noção. E pro chão meu aqui, pessoal, que é de tábua, de madeira. Vocês sabem que já foi envernizado. É, vou colocar um pouquinho desse óleo de peroba, ó. Que daí ele já fica um pouquinho brilhoso, tá? Vou colocar um pouquinho assim, ó, junto na água. Bem pouquinho, pra não ficar assim tão oleoso também. E nem vou varrer, pessoal, por aqui, tá? Que tem bastante poeirinha mesmo, tá? Então, eu não vou varrer, eu já vou passar um paninho assim, bem torcidinho, direto. Só pra tirar aquela poeirinha e alguma sujeirinha. Que o que tem de sujeirinha aqui, meus amores, é um fiapinho e outro, é um lixinho e outro assim, tá? Não tá assim tão horrendo de sujeira também, né? Mas eu vou tá passando assim um paninho por tudo agora aqui nos dois quartos. E depois eu vou, acho que pro quarto da Esther ou pra sala. Ó, vou começar aqui no quarto do Kainan. You know it still hurts a little bit, but not that much. 'Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's all right. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another. To do.
I'm just staring at my walls and talking to myself. Now and then I'll try to laugh, but I'll cry a bit as well. I was never any good at being away from you. I met you in the summer when you left, it was cold. Said we loved one another. Meus amores, eu parei um pouco, agora já secou o chão aqui, mas ficou um brilho tão bonito, olha só. É, e pense no cheirinho que ficou também esse quarto. Ficou muito cheirosinho, muito gostoso, tá bem? É mais aconchegante, né? Aqui a mesma coisa eu fiz, vocês viram, tá? É, já passou alguns minutinhos por aqui, já secou tudinho, já coloquei o tapetinho aqui, ó. Só vou tirar esse daqui, que é dos fios. E olha só como ficou bom. Resultado aqui, ó, organizado, tirei a poeira, né, do chão, tudo, ó, ficou bem brilhosinho. Eu gostei, pessoal, esse cheirinho, ele é muito gostoso. Esse daqui, ó, não é cheirinho, na realidade é um desinfetante, tá? Olha só, se vocês já usaram, meninas, desses aqui, ó, desse desinfetante, que me diga aqui se vocês gostaram. Olha só, eu amei, gente do céu, tem um cheiro tão gostoso, cheirinho de lavanda. E ficou bem limpinho os quartos. E ficou assim, ó. Ficou cheiroso, cheiroso. Ficou com esse cheirinho aqui, ó. Meus amores, por aqui, ó, no quarto da Esther, vocês podem ver, quase não tem nada pra organizar, vamos dizer assim. É... A Esther, acho que foi ontem. Ontem foi domingo. Isso, ontem cedo, ela veio que arrumou todinho o quarto dela. E vocês podem ver que tá bem organizado. Esse daqui, que tava ali na sala, cobertou, só dobrei e coloquei aqui. Só. O restante, ela veio ontem cedo, já ela levantou e tava uma bagunça aqui no quarto dela. Falei, filha, vai lá arrumar o teu quarto. Ela veio e organizou tudo. Ela é organizada, assim, sabe, pessoal? Só que tem que estar pedindo, né, pra ela. Mas sempre quando eu peço, ela vem, sabe, organiza todinho o quarto dela. Fica bem organizadinho, ó. É só uma coisinha e outra que tá aqui fora do lugar. De hoje ela tava reclamando que não conseguia desarmar essa barraca aqui, ó. Ficava ocupando espaço ali. Ela tem que desarmar assim, pessoal, e pôr numa sacolinha, sabe? Que daí ela para desarmada. Ela é bem complicadinha de ajeitar, ó. Ou pôr num cantinho. Olha, agora nem eu tô conseguindo. Ele é bem finzinho de ajeitar, acho que é assim, agora vai. Isso, assim, ó. Aqui ela fica... Só que se soltar, ela arma assim, de uma hora pra outra, sabe? Eu sempre deixo dentro de uma sacolinha. Que é a bolsinha dela. Agora eu não sei onde foi parar essa bolsinha dela. Vou deixar aqui no cantinho, do lado ali da escrivaninha, que dela prende entre a parede, entre a escrivaninha. E ela fica bem presa ali. E eu só vou aqui, pessoal, dar uma varridinha aqui mesmo. Porque no mais aqui, tá organizado, graças a Deus, né? Tá tudo organizadinho. Ela é bagunceira, sabe? Mas ela organiza. Ela sempre tá... Ou eu venho e ela me ajuda... Ou ela vem e organiza, né? Que criança é criança, né, pessoal? Criança que tem saúde, graças a Deus, é desse jeito, né? É, movimenta, né? Bastante pra lá e pra cá. Faz bagunça, arruma bagunça. Nós que somos adultos já fazemos bagunça na casa. Imagina uma criança com saúde, né, pessoal? Mas graças a Deus que tem saúde. E agora, meus amores, aqui eu só vou passar um paninho. E mais nada, é só isso que tem pra fazer aqui. Pegar o balde aqui com a água. Esse desinfetante é tão cheiroso, tá ficando um cheiro tão bom aqui que vocês não têm noção. Ficando um cheirinho maravilhoso desse. Daí misturou o cheirinho do óleo de peroba com o desinfetante. Gente, ficou tão gostoso. Ficou muito bom mesmo, viu? Até esse colchãozinho velho aqui, que às vezes ela põe no chão pra tá brincando. I've been thinking about you more than ever.
we were big, cause all we had was eyes. If I close my eyes and think about us. Prontinho também, meus amores, por aqui, ó, ficou assim, tá? Já se passou alguns minutinhos aqui também. E eu deixei assim, ó. Ficou seco já. Já secou o chão. E olha só o brilho que fica onde bate a luz aqui, ó. Que dá pra ver bem o brilho, ó. Ela arruma sempre a bonequinha dela aqui, ó. E olha só, gente. Ficou bem organizadinho e cheiroso, hein? Aqui o que eu tinha esquecido de colocar no lugar era os cobertor. Daí eu coloquei ali, tá, pessoal? Coloquei os cobertor do Júnior dobradinho ali, que vocês viram, né? Que a do Cainé tá dobradinho assim nos pés da cama. Então eu dobrei aqui assim também. E agora o negócio da tal da bagunça tá é aqui, pessoal. Que veio tudo pra cá, né? Tá tudo aqui na sala, ó. Tá tudo desajeitado ali, que podem ver. Ah, o travesseiro da Esther. É, tava aqui, ó, no sofá. Já hoje ela tava aqui deitada e eu acabei esquecendo de colocar aqui no quarto dela. Vocês viram, né, que eu falei que tava tudo pronto, mas tava faltando o travesseiro aqui, ó. Agora tá aqui, pronto. Às vezes ela pega o travesseiro, os cobertores e deita, sabe, lá na sala. Às vezes fica essa bagunçarada de cobertor pra lá, pra cá. Às vezes eu deito, às vezes os meninos deitam ali na sala. Quando tá friozinho, a gente leva todos os cobertores pra lá, né? Mas quando tá calor, não. Daí a gente só deita ali e se estica, né? Fica mais à vontade. Aí, ontem, nós estávamos tudo aqui descansando. As crianças estavam tudo lá pra fora, umas horas brincando. Dei o nego umas horas, deitou nesse aqui. Eu deitei nesse, descansemos um pouco. Aí, depois, a gente levantou. E aí, o nego foi brincar com eles lá pra fora, enquanto fui fazer um lanche pra nós ali. Ah, até vou postar esse lanche que eu fiz ontem aqui pra nós comer lá no meu canal de receitas, viu? É um lanche tamanho família, um lanchão, assim, bem gostoso, tá? E, ó, as roupas sujas, tá tudo aqui, ó, misturou. Esses aqui são roupas sujas. Olha só o tanto de lixaradinha que saiu dali do quarto. Vejam só isso daqui. Agora as roupas sujas, eu coloquei aqui essa água, pessoal, tá podre já, assim, de sujeira, de poeira, né? Eu vou trocar agora essa água, tá? Eu limpei os três quartos e vou trocar essa água agora pra limpar nessa parte de cá. Vocês podem ver que tá bastante bagunçado, ó. Cadeira aqui fora do lugar. Vamos levar pra lá, pra fora essas cadeiras aqui, porque essas cadeiras é aqui de fora, né? Depois eu venho aqui pra fora, dar uma organizada pra cá. Tem que enxugar essa louça aqui que tá limpa e guardar também. E se bora então, meu povo. You know it still hurts a little bit, but not that much. Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's alright. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. I've been going crazy without you so long. I met you in the meus amores, pra quem lembra no vídeo que eu fiz a organização aqui, ó, da sala e decorei a sala, viu que caiu não sei o que atrás do sofá aquele dia. Vocês lembram? Eu não tinha visto, pessoal. Aí depois que eu li alguns comentários, eu vi falando e foi esse daqui que caiu, gente. Era o chapéu. Esse chapéu tava lá naquele prego lá. Tinha um prego lá que tava lá pendurado. Aí eu ergui, na hora que eu abaixei, ele caiu lá naquele canto. E eu não tinha visto, porque eu já tinha limpado, né? Não tinha visto nada ali nos cantos. E daí que eu vi, e foi o chapéu, tá? O pessoal tava ali relembrando agora. Eu li os comentários e esqueci de tirar o chapéu de lá, mas foi o chapéu, meninas, que caiu lá no cantinho, viu? Esse chapéu ficava lá, ó, naquele prego lá. Porque não tinha nada aqui nessa parede, né? Então era esse chapéu que é o que ficava ali. Aí foi o tal do chapéu que tinha caído aquele dia. Esse chapéu aqui é do nego. Agora aqui, meus amores, eu troquei a água. Ela veio o pano novamente. A água tá bem limpinha, que tava super suja. E vou colocar mais um tanto de desinfetante de volta aqui. Vou tá colocando também um pouquinho do óleo, tá? Que é muito bom, gente, pra assoalho assim. E eu gostei, sabe, de tá passando ele aqui.
Eu coloquei um louvor agora aqui, pessoal. Parei porque os louvores, infelizmente, dão direitos autorais, sabe? Aí eu perco a monetização. Mas poderiam liberar, né, meus amores? Poderiam deixar assim liberado pra gente utilizar os louvores, né? Mas não. Se eles liberassem, com certeza, sem dúvida, eu ia estar usando aqui no meu canal, viu? Mas, infelizmente, não dá. Então, ó, troquei a água, tá limpinha. Aqui, pessoal, eu vou passar um pano bem úmido, assim, mais pra molhadinho, porque a sala tá mais suja, sabe? Tá bem empoeirada. Aí, depois, eu venho com outro pano mais seco. Eu torço bem torcidinho, né? Venho com outro pano, tá? Meus amores, por aqui terminei, glórias a Deus, gente do céu, passei 3 panos, tá, e já vou ter que trocar água pra ir pro nosso quarto aqui pra cozinha, porque tava bem empoeirado esse chão aqui, não parecia que tava, né, olha o brilho que ficou agora, porque a poeira ofusca, né, deixa ofuscado, deixa sem brilho, mas olha só o resultado que ficou, que coisa mais linda, ficou tudo bem limpinho. E, pessoal, eu vou tirar não, né, já tirei as mantas daqui, vou colocar pra lavar, tá? Aí, à tardezinha, quando tiver perto das crianças chegarem, eu coloco nem que seja um cobertor ou alguma outra manta aqui, sabe? Porque tá bem suja mesmo, tá, pessoal? Tava bem suja e já passou da hora de eu tirar pra lavar. Mas eu vou colocar nem que seja um cobertor, depois um cobertorzão grande ou aquelas mantas de microfibra, sabe? Grandona assim pra cobrir, pra dar uma protegida, né? Que de tarde eles chegam todos aqui e querem vir direto pra sala. O local preferido da família aqui do rancho, pessoal, acho que é essa sala aqui. Que a gente ama assistir, nós gostamos muito. Uns deitam lá, outros deitam aqui, um senta, outro deita e assim vai. A sala ficou, pra nós que moramos aqui, ficou perfeita e maravilhosa. Gente, vocês não têm noção como nós somos felizes aqui nessa sala, nessa casa, nesse rancho simples e humilde. Cada detalhe, pessoal, que tem aqui, a gente é apaixonado. Por quê? Porque nós sofremos muito, pessoal, para fazer. Desde uma janela de tábua até um chão, assim, ó, de tábua. Nós damos muito valor, porque a gente sofreu para construir aqui, né? Foi, assim, bem sofrido, bem suado, né? Porque para trabalhar assim, quem nunca construiu uma casa, fazer um ranchão desse, olha, pessoal, foi assim, vocês acompanharam aí nos vídeos, né? Quem não acompanhou, meus amores, nos vídeos, aí volta aí para trás, nos vídeos da construção deste rancho aqui, que foi eu, meu esposo, nós mesmos aqui da família que construímos toda essa parte de madeira, pessoal, tudo mesmo, essa parte de madeira, nós pregamos, nós colocamos, fizemos tudo por aqui. Gente do céu, foi difícil, foi suado, mas foi muito prazeroso, porque hoje nós moramos dentro do que nós mesmos fizemos, né, pessoal? E ficou assim, ó, pra nós tá perfeito, tá? Pra nós, assim, a gente é sempre grato a Deus e tá maravilhoso. Então, meus queridos, como eu tava falando, ficou tudo bem limpinho, tá? Coloquei 2 almofadas aqui e deixei outras 2 aqui, né, no sofá. E eu acho lindo, pessoal, esse sofá assim, ó, com uma parte esticada e com a outra parte assim, encolhida.
Não sei por quê, mas eu acho lindo assim. E meus amores, aqui no meio da sala, eu não coloco mesinha nenhuma por aqui, porque aqui é onde a gente passa, sabe? A gente sempre tá passando, principalmente as crianças, né? Porque o quarto deles fica pra lá, o quarto dos três, né? Ficam pra lá, então é aqui a parte onde é bastante transitada. Então não tem como eu colocar uma mesinha aqui que vai atrapalhar. Tá, então por isso que eu coloquei, mais decorei essa parte aqui assim da sala, dessa parte aqui e com os quadros lá, né? Porque aqui no meio eu queria muito colocar uma mesinha assim, mas não dá, sabe? O pessoal vai atrapalhar assim, realmente vai atrapalhar muito. Se colocar, dá, até dá pra passar, entendeu? Mas vai atrapalhar, uma hora ou outra alguém vai bater e vai derrubar, né? Então eu prefiro deixar assim sem nada. E ficou maravilhoso, ficou perfeito, agora parou, meus amores, de chover. Olha essa vista aqui, é lá pro mato, ó, mas tá assim o tempo acinzentado, sabe? Tá cinza. Pra chuva, né? Creio que vai chover mais. Eu olhei na previsão aqui do tempo e ainda tá pra chuva, meus amores, hoje e amanhã. Então, na previsão do tempo aqui da nossa cidade, hoje e amanhã ainda vai chover. A partir de quarta-feira o tempo vai melhorar e final de semana tá previsto aqui na previsão do tempo pra sol, pra calorão mesmo, viu? Terminando então, meus queridos, essa parte aqui, ó, da sala, né? Agora, meus amores, eu vou pro banheiro. Vou lavar, tá, pessoal? Faz dias já que eu quero jogar, tacar água nesse banheiro e lavar lavado mesmo assim, sabe? Hoje eu vou pegar ele ali para lavar, porque ele tá assim precisando mesmo, tá bem sujo. Mas antes acho que eu vou fazer assim então. Eu vou tirar todas as coisas do banheiro aqui, ó, para fora. Vou passar um vinagre nos rejuntos e vou deixar de molho, tá? E enquanto fica ali de molho, eu vou vir pro nosso quarto. Acho que eu vou fazer assim, que o nosso quarto que até que tá rápido, sabe? De enquanto fica, né, um pouquinho de molho ali, o vinagre agindo, né, no rejunto, para depois eu só dar uma esfregadinha, ele ficar mais limpinho. Eu vou ajeitando o nosso quarto, porque graças a Deus, os três quartos lá eu finalizei. A sala aqui também tá bem organizadinha e cheirosa. Gente, vocês não têm noção do cheiro, não. Queria que vocês estivessem aqui para vocês sentirem o cheirinho aqui dessa sala. I see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. You need to get away. It's time we make a change. Oh, you know you'll always have me. Baby, I will always stay with you. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride. The two of us, we don't have to stop. Baby, let's go for a ride. You and I, let us run away. We can go where we want. I'll have you. Just living off the edge. Only good times ahead. So let me put a smile upon your face. Maybe make your worries go away. So put your trust in. Run away. We can go where we want.
meus queridos, também dei uma organizadona aqui, uma limpada, vocês viram, né? Ficou tudo cheiroso e organizado. Aí que eu me lembrei daquele cheirinho maravilhoso, né? Aí peguei e passei por tudo, pessoal. Esse cheirinho aqui, meus amores, eu ganhei de uma inscrita, tá? Olha só. É uma delícia, gente do céu. Ó, tá na metade já, tanto que eu uso, é muito gostoso. Tá aqui o arroba dela pra quem quiser ir lá, tá? É maravilhoso mesmo, gente do céu. É um cheirinho assim que não enjoa, sabe? Não é aquele cheirinho enjoado, é um cheirinho assim de frescor. É muito gostoso. E, meus queridos, então, lá fica o cavalo do negro, como sempre. Aqui, pessoal, vocês me alertaram muito, eu acabei tirando, tá? Aquilo está aceso, não dá pra enxergar. Aqui tem aquela mesinha, daquela planta que eu deixava aqui, né? Vocês me alertaram muito que era tóxica, né? Que soltava negócio lá durante a noite, não sei como que é, lá que fazia mal ter planta assim do lado da cama. Aí eu tirei ela, tá? Vou ver se eu ponho alguma outra coisinha aqui, viu? Aí estiquei esse tapetão aqui, ó. Ali fica aquela coisa arada, né? Como sempre. Foi colocada essa prateleira ali, mas fica ali no cantinho, tá, pessoal? Os papéis higiênicos deixei aqui. Mas logo, logo vou tirar eles daqui e vou colocar naquela prateleirinha lá no banheiro, viu? Já é uma coisa a menos aqui no quarto, né? Mas por aqui, meus queridos, a organização, assim, ó, já tá feita. Essa é a organização de todos os dias, assim, que eu faço, tá, pessoal? Quando é faxina, faxina mesmo... Aí eu passo pano nos guarda-roupa, arrasto, arrasto o que eu posso, tá? Limpo o vidro, limpo o espelho, né? Os espelhos assim, eu limpo tudo. Limpo bem limpinho debaixo das camas. Mas a organização assim de todos os dias mesmo é basicamente isso que eu faço, viu? Por aqui, amores, já tirei todinhas as coisas do banheiro, tá? Olha só. Já branqueou o trem aqui, ó. Tava bem encardido, taquei produto aqui em tudo. E agora eu vou... esfregar, pessoal, e lavar esse banheiro aqui bem rapidão, tá? Porque eu quero limpar ele todinho, deixar bem brilhosinho, né? Bem limpo e cheiroso também, porque é horrível você entrar no banheiro todo sujo, tá? Tirei aquele negocinho que tinha aqui pra pendurar as coisas, porque ele começou a mofar. E só ele, pessoal, começou a mofar aqui as outras coisas. Por aqui, graças a Deus, não. O banheiro não mofa as coisas aqui, ó, nada mofa. Foi só aquela pecinha lá. Depois eu vou passar água sanitária nela, viu, pessoal, pra tirar aquele mofo, né?
amores, terminei esse banheiro de limpar ele. Agora só falta dar os toques finais, né? Colocar as coisinhas aqui, colocar o tapete. Vocês viram que eu tirei esse armarinho para lavar o banheiro, né? Que senão mole, ele é de madeira, estraga. Passei só um paninho úmido nele, já tá limpinho. E graças a Deus, tudo limpo, gente do céu. Vocês viram que aqui no chão também, meus queridos, eu esfreguei com a esponjinha. E ficou bem branquinho, pessoal, bem branquinho mesmo. Ficou tudo limpinho. Limpei o espelho, ficou brilhando. Ai, que delícia, gente do céu, que gostoso que é. Parece que dá um ar de paz até, né? Depois de estar assim, tudo limpinho, olha só. Porque tava feio, gente, sério. Esse banheiro tava bem sujo. É, mas agora, graças a Deus, tá tudo branquinho de novo, gente. Eu amo banheiro assim, branquinho, sabe? Dá uma sensação de tanta paz, assim, quando a gente entra no banheiro limpo, branco, assim, cheiroso, que nossa. Ah, aquele lá, pessoal, eu tirei lá pra fora, passei água sanitária nele com um paninho úmidozinho, assim, só de sanitária, bem pouquinho. Tem partes que mofou e não saiu, infelizmente. Eu não vou colocar mais, pessoal, papel higiênico ali, porque tem partes que mofou e não saiu, ficou aquela mancha. Eu tenho medo, sabe, de colocar o papel higiênico ali, onde mofa, né, onde eu sei que mofa, pra depois a gente tá se limpando, sabe? Então, vou deixar só uns enfeitezinhos ali. Ah, pessoal, eu vou pegar esse aqui, ó, que tava aqui na sala... e vou colocar ele lá no banheiro, porque ele é bem parecido, da mesma cor, assim, daquele outro que tem lá. Olha só aqui esse outro, ele é marronzinho, sabe, também, então vou deixar um em cima ali no meio, outro na parte de baixo. Vou tá ajeitando agora melhor esse banheiro. You always said we were the good ones. Like an 18 minute thriller movie. I always knew you always meant it. But now we're standing on the best side too. Oh, I never meant to hurt you, but I hurt you, so sorry for that. You need space, I get it. Like you said, it's alright. So I'm counting all the days till you come around to show me what you found. Since breaking from this misery, I wish that you could see me now that you're gone. Cause you need to be alone. Meus amores, vocês viram o resultado ali do banheiro? Que maravilha, que coisa gostosa ter um banheiro lavado e limpo, né? Tá tudo ok por ali. Meus queridos, agora eu vou dar uma pausa, vou fazer um bolo, tá? Vou fazer um bolo, não sei se eu faço um bolo de fubá, um bolo branco normal, vou ver, que acho que eu vou fazer um bolo de fubá, tá? Que todos gostam aqui em casa. Então, vou fazer um bolo, pra logo, logo eles vão chegar aqui em casa, de ter um bolo quentinho, fresquinho, né, pessoal? Um bolo morninho, quentinho, cheira a casa inteira, né? Aí vai ter o quê? Vai ter cheiro de casa limpa e cheiro de bolo fresco. Então, meus queridos, eu vou fazer esse bolo agora, tá? Enquanto vai assando o bolo, eu vou terminando essa parte que agora é da cozinha aqui, ó. Que não tem, assim, tanta louça suja, tá? Tem algumas coisas aqui que estão sujas ainda, mas essas aqui eu só vou enxugar e guardar, tá? E pra finalizar, né, o nosso rancho aqui, o nosso dia também, o nosso vídeo, né? Que bolo mais lindo, gente, que ele ficou. Ele ficou bem amarelinho, sabe? Ficou quase, assim, laranjado. Ficou uma cor, assim, bem forte. Até por causa do ovo, né, que ajuda um pouco mais da gema de ovo caipira. Ela é mais escura. É mais forte a cor, né? Vai ficar um bolo, assim, ó, amarelão, bem lindo, gente do céu. Que massa mais linda que ficou. Tá bem lisinha essa massa, ó. E bora pro forno, meus queridos, quando tiver pronto. Tudo depende de forno pra forno, né? O meu é um pouco demorado, gente. Mas quando ele estiver pronto, eu mostro aqui pra vocês o resultado, tá? Meus amores, coloquei o bolo ali pra assar. Tô até esgadeada já, ó, de tanto fazer serviço aqui na casa. Mas é prazeroso, né, pessoal? A gente vê a nossa casa limpinha. Agora eu vou finalizar essa parte aqui da cozinha aqui de dentro. E se der tempo, eu limpo a de fora. Não sei se hoje vai dar tempo. Se não der, de amanhã eu começo lá por fora, porque de aqui dentro já vai estar limpinho. Thank you.
If I close my eyes and think about us, I can see the person I know I should be. Cause honestly, I don't have no time to waste. I'm trying to come back to you because now I see we were meant to be. Meus amores, olha só, glória a Deus, terminei essa parte. Tô aqui fora que tava terminando de secar bem aqui pelos meios, ó. Até passei pano que nem mostrei pra vocês. É, já coloquei os tapetinhos tudo por aqui também, ó. E o fogão, pessoal, só passei um paninho seco mesmo, porque ele tá limpinho. A gente quase não tá usando esse fogão aqui dentro. Eu tô mais usando aquele lá de fora, que lá fora não suja até tanto que dentro, sabe? Quando faz fritura... essas coisas, assim, suja mais, né, aqui pra dentro. Daí eu acho melhor fazer fritura e cozinhar lá pra fora, sabe? Mas, às vezes, a gente faz alguma coisa aqui. Mas como eu levei o bujão de gás daqui pra lá, a gente não tem outro... tem outro bujão, mas não tem outra mangueira, então eu tô usando mais aquele lá de fora mesmo, viu? Aqui já tá tudo limpinho, ó, tudo organizadinho. Fogão também, né, como eu falei pra vocês, já tava limpo. Só passei um paninho pra tirar a poeirinha mesmo, que sempre tem, né, uma poeira. E a pia que eu enxuguei por fora, ó, tá limpinho. Não tá todas as panelas rosa aqui, porque tem algumas que tá pra lavar ali na pia de fora, que eu acho que não vai dar tempo de eu pegar hoje ainda neste vídeo a parte da cozinha aqui pra fora, tá, pessoal? Mas dona de casa é assim, às vezes ela vence tudo e às vezes não vence. E tá tudo bem, né, pessoal? Não tem problema. Eu tirei aquele pano daqui, ó, pra lavar. Tá, o bolo tá ali assando ainda. Deu uma organizadinha aqui nessa parte do armário. O botijão de gás, pessoal, que tava lá naquele canto, aquele dia até esqueci de tirar de lá, viu? Coloquei debaixo aqui, ó, dessa mesinha. Ó, aqui ficou mais escondidinho, né? Que eu não vou deixar lá fora o botijão cheio, não deixo lá fora, não. Aí deixei, ele tava lá naquele canto, né? Daí eu trouxe ele pra cá, ó. Aí, meus queridos, ficou assim também essa parte. Eu peguei um vasinho de lá, porque tinha bastante, né? Bastante vaso lá. Então, ficou um ali e outro lá no canto. Eu peguei um e coloquei aqui, ó. Ficou... até que ficou ajeitadinho aqui. Vamos ver. Essas coisinhas é bom que toda hora, se a gente quiser, dá pra trocar de lugar, né? Você troca pra lá, troca pra cá. E assim vai. Ó, aí ficou assim. E tá todo organizadinho, pessoal. Aqui sempre fica essas coisas, vocês sabem, né? Ó, que tem esse armário que cabe muita coisa, então eu sempre coloco aqui. As compras até, ó, os pacotes grandes, eu sempre coloco aqui, ó. Porque é pesadão, né? E esse armário é bem reforçado. Tá assando o nosso bolo aqui. Lá é um saco de lixo, uma sacolona que eu coloquei todos os lixos da casa, coloquei tudo nele lá. E o resultado, meus amores, é esse, ó. Casa limpa, glória a Deus, né? Graças a Deus por isso, ó, ficou tudo limpinho. A parte da sala aqui, ó, também tá toda limpinha. E, meus amores, já são 5 horas da tarde aqui, são 5:01. O nego já tá lá no ponto do ônibus pra esperar a Esther, que ela chega... ela sai da escola às 5 horas e os meninos de logo chegam também, tá? Mas ele vai buscar ela e traz, daí depois ele volta pra buscar os meninos também. Porque agora eu não vou poder buscar eles depois, eu vou estar editando esse vídeo, mas se caso ele tiver... ele vai, acho que tá... tratar dos bichos. Me embolei agora aqui. Se ele for tratar dos bichos, pessoal, eu pego e largo aqui o vídeo, né, e vou lá buscar. Mas sempre um ou outro busca ele, sabe? Aqui eu deixei aberto porque tava um pouquinho úmido o chão aqui, as paredes e essas partes aqui, o chão também tava um pouquinho só úmido, sabe? Agora já secou. Ó, aí por isso que eu deixei um pouco aberto pra entrar um arzinho, né? E graças a Deus já tá ok também. Meu Deus, glória a Deus, pessoal, terminei tudo. Ó, que gostoso, né, gente do céu, olha. Tudo organizadinho, eita, coisa boa. Acendi todas as luzes aqui, pessoal, lá de fora também, tá? Vou fechar as janelas já agora. Ó, glória a Deus, né, tão bom a gente ver assim tudo limpinho. Ó como tá escuro. Gente do céu, ainda são 5 horas da tarde, pessoal. E olha a escuridão que tá lá pra fora. Já tá escuro, acho que vai vir mais chuva. Tô fechando agora, pessoal, as janelas aqui. Já fechei lá do quarto do Cainã. Tô agora aqui no quarto do Júnior. Vou fechar tudo por aqui já, porque já tá escurecendo, pessoal. São 5 horas ainda da tarde, mas já tá bem escuro por aqui, sabe? Só vou fechar tudo aqui.
Prontinho, pessoal. Fechei tudo lá. O bolo nosso aqui tá quase, quase pronto. Ele vai ficar meio torto. O meu forno tá torto, pessoal. Acho que é esse armário que ficou meio torto, sabe? Um pouquinho ele ficou meio caidinho pra cá. Mas não tem problema. O que importa é o gosto, né? Ai, que paz que tá nessa casa. Tudo limpinho. Gente do céu. Ai, que gostoso. Agora, meus amores, eu vou começar a editar já esse vídeo, porque são 5 e pouquinho já da tarde, tá? Aí, quando tiver assado o bolo ali, eu mostro pra vocês. E amanhã, ou à noite, depois que eu editar esse vídeo, eu ainda vou pra cozinha de fora, tá? Não vou deixar pra amanhã, porque tem bastante coisinha pra fazer por ali. Mas não vou mostrar nesse vídeo, senão não vai dar tempo de eu postar esse vídeo hoje pra vocês, que hoje por aqui é segunda-feira, viu? Pessoal, tô vindo agora aqui só pra mostrar o resultado aqui, ó, do bolo. Eu tava editando o vídeo, agora são 6h53, parei agora de editar ele. Só falta essa parte que é o do bolo, que ele já assou, né, e tá morninho. Ó, só pra mostrar mesmo o resultado aqui do bolo pra vocês. Porque eu fiz o bolo, às vezes eu não mostro o resultado, vocês queriam ter visto, né? E olha só, ele fica bem maciozinho, pessoal, ele ficou muito bonito, ó. Todo mundo já comeu, todo mundo já tomou café aqui, mas o bolo ainda tava assando quando todos eles chegaram, tá? Então, esse bolo aqui vai ficar provavelmente pra amanhã. Mas ele ficou muito maciozinho, pessoal, ele fica bem gostoso. Eu sempre faço esse bolo de fubá aqui em casa e todo mundo gosta, tá? Agora, pessoal, essa parte que é da cozinha aqui fora, como eu falei, eu vou pegar ou depois ou amanhã. Essa parte já tá escura, pessoal, pra cá já anoiteceu, olha só, tá bem escurão pra cá. E, meus amores, se você quiser o vídeo, a parte da receita desse bolo de fubá, eu vou lançar também lá no canal de receitas. Mas não vou lançar hoje, não, tá? Tem outra receita que vai na frente, mas um dia ou outro ela vai pra lá, porque eu já salvei ela aqui, tá bom? Meus queridos, então, vou finalizar agora esse vídeo com vocês, que ele ficou bem longo, tá? Beijos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. Tchau!